Eu tô com muita cara de sono nos vídeos aí, velho. Os dois, um monte de cima e isso, galera. Glória a Deus. Viu de cima também. O de cima não precisa não. Isso. Bora lá, minha gente. Bora lá, minha gente. Bora lá. Gente boa, bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui começando aqui mais um podcast. Pode isso, Alex. Pode isso, Alex. Nós vamos hoje, boa né? madrugada para você também. Você que tá de madrugada, né? Seja muito bem-vindo também. Está ali nos bastidores, ali na mesa digital central, nosso amigo amado com aquela camisa pink, calça jeans, tênis da Puma, não, da Adidas. Celular Samsung, ele, Pastor Alex Macarius, o nosso mestre por excelência, que é o nosso parceiro. Gente boa, seja bem-vindo. Você que pode fazer o compartilhamento, compartilha aí, irmãos, para o nosso canal ter aquele engajamento. Hoje é uma honra, é uma alegria, uma satisfação, alegria por demais. Hoje o tema vai ser um tema muito interessante. Você convide os seus filhos, não tire ele da sala, convide eles, porque hoje está conosco aqui o nosso amigo, ele que tem quantos anos? 38. 38 anos, quantos quilos? Rapaz, uns 80 quilos aí, por aí, 81. Nosso amigo Chesco Menezes. É Menezes mesmo? É Menezes. Chesco Menezes, seja muito bem-vindo, meu amado e querido irmão, a Ô, paz glória, do Senhor. Pai do Senhor, varão. Meu Que Deus. tem essa de Covid, não. Aqui nós estamos na graça, varão. Chesco, para nós é uma alegria te receber aqui. E vocês vão conhecer um pouquinho da história, do testemunho, daquilo que o Chesco faz, daquilo que o Chesco trabalha. Como é um podcast cristão, Chesco, nós vamos falar hoje de algumas polêmicas por aí, que até mesmo aquilo que o seu chamado você tem feito isso na internet, já é famosinho, já tem os likes, já tem os seguidores, né? Meu Deus do céu, você tá outro nível. Tô nada, mestre. Eu tô no raso, mestre. Quantos anos aí no Evangelho? Como começou? Como tudo começou? Como Chesco, da onde você veio? Da onde você surgiu? De qual planeta? Como tudo começou, Chesco? Conta aí pra gente. Eu vim da barriga da minha mãe, né? Obviamente. E aí, né? Fui lá na corrida lá dos espermatozoides lá, né, varão? Só que eu não ganhei a corrida, varão. Fui jogado para lá, porque o pessoal já sabia mais ou menos como que era o mundo, mais ou menos, e me jogaram para dentro do óvulo. Eu não queria, então eu segurei assim, mas não teve jeito. Fui cair para dentro, falei, agora eis-me aqui, né, varão? E é isso. Salve, rapaziada, nós estamos aqui hoje. Você viu a propaganda que ele fez aqui, a tênis da Puma, celular Samsung. Lembrando que esses não nos patrocinam ainda, mas quem Ainda. sabe, né? Faz a transição Tudo é aí, meu amigo. possível ao que crer, né? Eita glória, varão. E aí, conta aí, meu filho. Contar o quê, varão? Quantos anos de evangelho? Da onde você veio? Da onde você surgiu? Você já falou que veio da barriga. Pois é, Fala pra varão. essa câmera aqui, porque Ah, eu cantava. o Eu Brasil tá te assistindo. cantava um funkão lá nos fluxos louco da vida aí, né? E. Tá gravando ainda, mestre? Tá. Cantava funk. Mas como comecei a cantar funk, né? Eu era tranqueira, velho. Molecão, eu lembro quando eu era molecão, pra você ver como que Deus faz as coisas, né? Aonde eu morava lá, eu andava com os meninos maloqueiros pra caramba, eu também era um. Eu sou. Qual Lá na cidade? Coab 2, lá em Itaquera. Itaquera. Aí eu andava com os meninos lá que assim, eu tenho um dom que Deus me deu que é imitar as pessoas, né? E eu andava com os maloques e eu imitava também, né? Eles ficavam todos, não, que aqui é bandido, é o crime, que papapai, pum, pum, pum. E eu, né? E eu falava a mesma coisa, eu falava, não, aqui é o crime também, quebrado, e pai, né? E as tiazinhas lá, da onde eu morava, pensava que eu ia virar o maior bandidão da quebrada, né? Porque acho que ela já tinha visto outros antes. Mas Deus tinha outros propósitos, né? Eu fui vendo. Andava eu e mais três amigos meus lá, que era maloqueiro assim, aí um virou do crime mesmo, aí eu fiquei, caramba, né, mano? Porque pra mim era tudo zoeira. Aí,
Daqui a pouco foi outra. Falei, caramba, só ficou dois e tal. Não que eu não tinha mais amigo, eu tinha, mas o que eu andava junto mesmo, que nós ficava lá pra cima e pra baixo andando, era esse. Quando foi o terceiro, eu me lembro que eu chorei sozinho em casa. Chorei, falei, caramba, eles viraram bandido mesmo, velho. Falei, pra mim era tudo brincadeira, não, aqui é o crime, mas era tudo, né? Não tinha aquela intenção, né? Não tinha intenção de virar um bandido mesmo. Aí, beleza, né? Deu umas aprontadas também lá, né? Que as más companhias corrompem os bons costumes, né, varão? Aí, meu, já aprontei cada uma na minha vida, que só Jesus na causa, né? Aí, pra você ver, né? Aí conheci Jesus lá pra um ano de 2012. Mas eu lembro que em 2007, 2008, assim, que eu comecei a cantar funk. Eu lembro que eu cantava funk e naquela época lá só dava prostituição e droga, crime, as músicas eram assim, né? E eu falava assim pro DJ, eu falava, meu, como que pode a gente falar tanta coisa errada e estourar? Se a gente falar algo de Deus, não estoura. Isso era a minha mente, porque Você já dentro, tinha isso já no seu coração, no já. meu coração eu falava, meu, queria fazer um som da hora falando coisas boas, mas o pessoal não valoriza. E a gente ficava. E eu fiquei me questionando uma vez, até perguntei pra ele, falei, vamos fazer um funk gospel pra ver? Mas ainda você não fazia parte de ser um, Não não tinha se convertido. ia pra igreja nem nada, Mas mas você já queria entrar nessa pegada. eu cheguei e falei, vamos fazer pra ver e tal? Aí ele falou, ah, vamos, tá. Só que eu não pus em prática. Eu fiz umas duas assim, falando algo do tipo, que eu lembro que o refrão de uma era assim ainda. Se liga no meu papo, porque eu não me iludo. Tudo sem Deus é nada e nada com Deus é tudo. Aí eu repetia. Aí eu falei, pô, interessante, né? Depois de uns anos, depois que você já tá na igreja, você vê assim esse refrão, fala, ah, você vê, né? Como que Deus já tocava no coração ali de alguma forma, né? Então, quando eu comecei para a igreja, eu cantava funk. Só que assim, eu gostava, sentia prazer em ouvir a palavra, mas ao mesmo tempo na minha cabeça, naquela época, eu falava, na hora certa eu vou entrar para a igreja, na hora certa eu vou. Porque eu gostava de ouvir, mas era cada cajadada que Papai do Céu dava, cada. Pegava, Nossa, destruía. aí eu falava, caramba, mano. E aí eu fui indo. E eu ia, saía da igreja, já ia pro fluxo. Meu Deus do céu, mano. Já ia pra perdição, né? Saía da igreja e já passou o Dom e Gomorra. Então você começou lá no funk, na galera, na prostituição, né, naquela vida. E o dia que você falou assim, vou entregar minha vida a Cristo. Foi, eu lembro Como que é que eu. estava aquela situação sua? Vai, você na balada, você na multidão, cantando nos palcos, aí fala assim, não, mano, vou pra igreja. Como foi? Você já tinha um plano ou Deus te pegou naquele momento lá e. O meu plano, cara, eu lembro que eu conhecia um pouquinho da palavra que eu ouvia, né? E eu falava assim, pô, meu, eu ficava pensando, eu falei, se eu morrer hoje, cara, falei, eu não tenho salvação, não, eu vou direto pro inferno, mano. Falei, pelo pouco que eu conheço. Aí, beleza, né? Deu Alzheimer agora. Só Deus. Acho que Deus não quer deixar eu falar, que eu ia falar que apagou da mente. Graças a Deus, Deus libertou. Então, aí eu comecei a ir para a igreja. Aí, quando que eu comecei assim, eu falei assim, meu, eu gostava de ouvir a palavra. Meu, me lembro uma vez, cara, que eu tava fazendo umas coisas muito erradas, mano, sabe? Começou a ter treta em casa com a mulher e tal, com a minha ex-mulher, né? E aí, meu, eu lembro que uma. Foi até a esposa do Alceu lá que pregou no dia lá. Ela falou assim: meu, eu fiz o esboço da mensagem, tudo, e Deus ontem de madrugada fez eu trazer outra mensagem e tal, especificamente para uma pessoa e tal. Meu, é porque Deus já tinha dado cajadada nas pernas, nos braços. Não tinha mais onde Não tinha bater. onde mais bater, ele mudou aquele dia. E aí ele falou assim, eu lembro que ele usou a pregadora e falou assim, ó, se você não se arrepender dos seus caminhos, não se converter, eu vou tirar de você aquilo que você mais ama. Aí eu, caramba, né? Mas assim, a gente tem aquela dureza, né? Igual o faraó, nós é igual o faraó, nós não quer ceder, né? Aí eu não cedi.
E aí aconteceu que eu mais amava era minha esposa e minha filha. E tipo, meu, aí ele fez um rebuliço lá e minha esposa acabou indo embora. Ela foi embora e eu falei, não, mano, aí eu fiquei numa depressão muito grande, cara. Eu fiquei em casa lá numa depressão e sozinho, aí começava a aparecer uns demônios, que os vultos é demônio, né, velho? E meu, conflito, você ia ficar doido dentro de casa, apontava, o pessoal aparecia cada vulto assim, eu lembro certinho, assim, eu olhava na cozinha assim, eu vi um, como se fosse um vulto preto, assim, com a mão no bolso, me olhando assim, ó. Às vezes eu acordava com o bichão pulando em cima de mim, aí xingava, e conversava, às vezes eu via aquele vulto, eu olhava assim pra cozinha, eu falava assim, você não pode me tocar, porque eu conheci um pouco da palavra, eu falava assim, meu, acho que o demônio só pode tocar se eu der permissão. Aí eu mostrava o dedo do meio, falava assim, você não pode me tocar não, filho. Você pode fazer, ficar aí olhando aí de boa, fi. Jesus é mais poderoso e tal. Já clamava a Jesus ali. E aí, meu, eu lembro que né, o inimigo vai soprar na sua mente até umas horas, né? Se mata, você não tem mais nada. Você perdeu tudo, ó. Aí, cadê seu pessoal? Você tá sozinho. Aí eu conhecia a palavra. Eu falava assim, não, aquele que se mata, se suicida, é inferno. Não tem salvação. Então Deus precisou te quebrar, perder algumas coisas. Pois é. Pra se achegar, na verdade, ao propósito, né? É, o sofrimento, né? E ainda eu falei assim, fiquei um tempo e falei, fui pra rebeldia, tudo assim. Aí falei, vou cair pro funk de novo e tal. E aí morava sozinho, era aquela bagunça, mas era aquele vazio. Mas aí dentro do funk, você tinha algum engajamento, conhecimento? É, no meio do funk, porque eu lembro, por que eu tô falando isso? Eu tô falando isso porque tava lá em casa um amigo e falou assim: rapaz, você tá conversando com o Chesco aí e tal? Eu falei: é o Chesco, pô, um menino aqui e tal do bairro. Mas esse Chesco aí é funkeiro? Então, falei: cara, não sei não se ele era funkeiro. Não, ele cantava umas músicas, uns funk e tal. Eu falei: mano, hoje ele tá na igreja e tal, né? Com um amigo meu, o pastor Alex. Né? Mas eu acho que não é esse camarada não. Aí quando eu perguntei pra você, então, tipo assim, um camarada aqui da Zona Norte já tinha um conhecimento que você era do funk e tal. Você chegou a rodar música, alguma rádio? Já, sim, tocava no funk da Trans, funk da Band. Eu fazia bastante show aqui pro lado de Guarulhos, pro lado de Itaim Paulista lá. Eu fazia bastante evento pra aquele lado, Jardim das Oliveiras. Então, ficou bem, bem conhecido assim, né, E como que é essa decisão? Porque tá rodeado de uma multidão, mas aí você viu que Deus estava te cercando com um propósito, batendo em você com a palavra, você teve que ter algumas perdas, chegou a bater uma deprê, uma ansiedade, essas crises aí sobre você, porque você falou de suicídio. É, então, aí tinha essa parada... suicídio, né? O inimigo soprava, ó, se suicida, você perdeu tudo e tal, você não tem mais nada e tal. E, mano, minha ex-mulher, a bicha era gata, mano, né? Que eu era enjoado, né? Funkeiro, as mulheres caíam em cima, aí eu já falava, mano, aí você vai escolher, né? O prato do pastor Alex. Ele tá ali, ó, meu Deus do céu. A bicha era gata mesmo, mano, não tem como falar. O nome dela, varão, era Alessandra, era gata, mano. É, falou. Nome artístico. O nome artístico, deixa pra lá, varão. Deixa pra lá. Senão o pessoal vai começar a sair pesquisando aí, varão. Aí vai ver meu passado. E é engraçado que hoje em dia, assim, se alguém me mostra, eu sinto vergonha, cara. Você sente vergonha do seu passado? Sinto, mano. Eu olho aqueles vídeos assim, eu falo, mano, que otário. Porque a minha ex-mulher, eu conheci ela entrou como minha dançarina. Aí você foi a mulher pra dançar, o pessoal falava, mano, você é louco, você põe sua mulher pra dançar. A minha cabeça era, deixa os outros olhar, quem usufrui sou eu. Então você foi quebrado. Fui quebrado. Deus precisou te restaurar. Aceitou a Cristo ou você era afastado do evangelho? Ou foi... Não, eu aceitei a Cristo. Eu, tipo, meu, eu não era da igreja, não. Meu pessoal que era. Sabia nada de Deus, de Jesus? Sabia assim, nada. Ali foi trabalhar de Deus e mesmo. Aí, mas como que é essa transição de você vindo da vida louca, do funk, e a questão da... Porque você vem, mas você vem com cheio de barrigada, de sujeira,
de um monte de coisa. Como que é essa transição dentro da igreja, uma igreja... Qual foi a igreja que você se converteu? Lá na Assembleia Brasileira dos Filhos de Deus. Pastor Alex Macairos. Ele não estava lá ainda não, ele estava desviado. Ah, não estava lá. Brincadeira, ele estava em outro ministério. Meu Deus. Mas aí, como foi essa transição do funk, da vida louca, das rimas, né, para uma igreja pentecostal? Ah, o homem faz plano, né, mas o Senhor é quem dirige os passos, né, então Deus cuidou de mim ali, né, foi transformando, que nem nessa época que eu terminei com a minha ex-mulher, que ela terminou comigo, né, até arrumou outro cara e eu descobri traição, tudo. E aí, meu, eu falei pra ela, pô, a gente tem uma filha e tal, e eu falei assim, meu, conserta a merda que você fez, vai, volta pra... Eu tava disposto a perdoar a Gaia, o Chifa, né, 70 vezes 7. Aí ela, não, mas como que eu vou fazer? Eu falei, você não deu um jeito de sair de casa? Eu vou dar um jeito de voltar, só que ela não deu, então eu falei assim, meu... Aí foi a época que eu me revoltei, eu falei, eu vou voltar a cantar os funk que eu tava, e vou pegar várias minas, só que eu... igreja. Eu ia continuar assim em cima do muro, né? Sim. Aí eu falei assim, eu vou... Aí foi na época que estourou aquele outro Tiesco lá, ele cantava, é bem assim que a gente tá. As meninas vinham no meu Facebook pensando que era a minha música, que tava lá, MC Tiesco. E eu me aproveitei da situação, né? Falei, ah, deixa elas pensar que sou eu, né? Seu enganador. Só que, meu, eu era tão xarope que às vezes ia lá, né, prostituía e ia lá no YouTube e falava, ó, as meninas confundiam com esse cara aqui, ó, se liga, ó. Nada a ver, as meninas ficavam tipo, mas não é você não? Tipo, né, já tinha feito a merda. Só Deus. Mano, só Deus na minha vida, cara. Aí, quando aconteceu essa situação que eu fiquei em casa, que o inimigo ficava, você perdeu tudo, tal, se mata, e eu já conheci um pouco do evangelho, falava, se eu me matar, aí é inferno. Aí, meu, só que eu era uma dor muito forte no coração, era uma tristeza muito grande, às vezes eu ficava com a minha filha, ela tinha 2 aninhos na época, e eu chorava muito, e ela não entendia, o que você tá chorando, papai? Eu, nada, filha, nada. Mas era uma tristeza muito profunda, uma depressão, eu via vulto, eu via a parada toda lá, e creio que o Espírito Santo falava assim pra mim, ó, tá bom, se matar, então liga a boca do fogão aí, coloca 10 segundos a mão lá, se você aguentar, você aguenta o corpo todo lá no inferno depois. Aí eu colocava assim, ó, 3 segundos, já falava, misericórdia, colocava, imagina. Mesmo? Colocava. Ligava sozinho em casa, ligava a boca do fogão. Aí eu te ouvi. Aí, barato lá é muito mais louco, que é o corpo todo, né, fi? Aí imagina. Aí eu falava, não, da mesma maneira que eu entrei, com a ajuda de Deus eu vou sair dessa. Porque a prostituição que eu tentei seguir, na verdade, era uma carência. Que só Jesus podia suprir o vazio. Eu achava que com uma outra mina eu ia suprir. Só que às vezes as minas também não queriam nada com nada. Era só por causa Cada bagunça lá. Bagunça, né? Só queria bagunçar também, porque o mundo prega isso, né? E eu fui muito na cabeça dos outros, assim, ah, que isso é... Às vezes eu trabalhava, falava, não, vou pra casa. Meu irmão, não, vamos lá pra balada e tal, não sei o quê. E às vezes eu ia... E aí minha mulher me ligava, onde você tá e tal? E eu atendia na balada, falava, eu tô aqui na balada aqui, eu fui obrigado a vir e tal. E ela, você é louco, não sei o que. Eu falei, ah, vem aqui então. Ela pegou o táxi, foi lá na porta da balada, fazendo mal. Ela, tá vendo a vergonha que você tá passando? Eu falei, não, quem tá passando é você. Aí, pá, deixava ela reclamar. Eu falava, meu, eu tô te falando onde é que eu tava, te dei o endereço. Você acha que eu tô com outra mina? Se eu tivesse aprontando, eu ia desligar o celular, fia. Não ia te atender. Mas tipo assim, mas mesmo assim tá errado, mano. Você tem uma filha, tinha acabado de nascer, vai pra casa. Então, tipo assim, a gente, no mundo nós temos aquela ideia de que ser homem é quem pega mais mina, quem dá o Pelé na mulher, quem que dá o chapéu na mulher, e na verdade isso aí... No mundo essa é a realidade, né? É. Hoje sua família é constituída por quantas pessoas dentro da sua casa? Hoje é eu, a minha filha tem 12 anos... Como é o nome? Gabriele. Gosta de fazer uns videozinhos também, de comédia. Gosta. Aí tem a minha esposa atual que eu conheci e tem uma filha de 2 anos e meio. Eu falo abertamente da minha ex-mulher porque ela, a minha mulher não liga. Porque eu falo assim, eu quero casar com uma mulher que não tenha ciúme de mim, que seja bonita, que ame mais ao Senhor do que a mim. Aí o Senhor falou, eu vou te dar uma esposa bonita. Tá aí, filhão. Eu vou te dar
uma esposa que ajude a cuidar da sua filha. Tá aí, filha. Mas agora, quanto a amar mais a mim do que a você, você é o sacerdote da casa, faça a sua parte. E hoje, e é pelejoso, hein, varão? E hoje em dia, quem é Chesco Menezes? Hoje. Você... Não, depois eu faço a pergunta. Quem é Chesco Menezes? É o rapaz que vai, o crente que vai na igreja, aprender a palavra, buscar o Senhor, mas que não perdeu a essência da zoeira que usou pra caramba até hoje. O pessoal fala, mano, você é muito doido, cara. Você é um crente muito louco. Eu lembro quando eu fui gravar um vídeo com o pastorzão lá, aí ele abriu a geladeira assim, tinha uma Heineken, ele falou assim, você quer beber? Eu falei assim, não, quero não, obrigado. Ele é, mas é porque ele queria testar o meu lado religioso. Ah, mas não pode? Tal. Eu falei assim, você é crente? Você é cristão? Ele falou assim, você é cristão? Eu falei, não, eu sou crente. Aí ele, como assim? Eu falei assim, ué, eu sou crente tentando ser um cristão, porque o cristão você tem que abrir mão de um monte de coisa, você tem que andar na linha. E como eu sou um cara muito torto, um vaso na mão do oleiro, que né, o vaso diz que ele tem que o oleiro é Deus, que ele tá ali limpando a sujeira, que é muita sujeira, cara. Então a gente tem, né, os nossos altos e baixos. Então eu falei assim, eu sou um crente tentando ser cristão. Aí, então você está no processo. Estou na mão do oleiro. Então já que você falou isso aí, tocando no assunto aí, o Chesco ele faz parte aí da comédia, né? Vamos falar assim, ele é crente, estudante de teologia com o professor Macairos, congrega lá com o pastor Macairos, né? E ele é daquele cara que vai pra cima, alto astral, com ele é só brincadeira, pode estar chorando em casa, mas é brincadeira, sorri e vamos pra cima. Então tem muita gente que não entende esse lado do cristão. Do cristão, vamos dizer assim, usar a linguagem zoeiro. Há limites na comédia cristã ou não há limites? Não, até aqui posso, até aqui não posso. Então vamos entrar num tema hoje, agora entrando num tema. Há limites na comédia cristã ou pode ter um exagero? Quando eu falo exagero, vou contar aqui. O pastor lá, Jacinto Manto, né? Sabe imitar ele também ou não? Não. Não? O Jacinto, aleluia! O Jacinto Manto falou num podcast aí que o Silas Malafaia tinha barrado ele. Não sei se você chegou a ouvir isso. Não. O Silas Malafaia tinha barrado ele de fazer a participação dele na ADVEC, em todas as ADVEC. Por quê? Porque o Silas Malafaia achava exagero ele fazer as brincadeiras. A dancinha do manto. Com línguas estranhas. Então ele disse: aqui você não prega mais, aqui você não faz seu stand-up para os jovens, enfim. Né? Então o tema hoje é: há limites na comédia cristã ou não tem limite? Eu faço o que faço, imito e. Na sua opinião, você é desse lado da comédia cristã. É. Porque participou lá com o pastorzão, aí você vem se desenvolvendo. Chesco, pode fazer a limite, como que é isso? Não, não tem limite não, velho. O negócio é ir até descer a sepultura e ir pro inferno. De tobogã. Assim, a gente que trabalha com humor cristão, humor crente, a gente tem que tomar cuidado, né, cara? Porque tem a parada que Jesus falou que, assim, você não pode blasfemar contra o Espírito Santo. Então, meu, dependendo do que você vai zoar, meu amigo, é complicado, viu? Tem que vigiar. Então, porque, tipo assim, eu gosto, o pessoal sabe que sou um camarada de alto astral, brincadeira, gosto, sou pastor de igreja. Mas tem coisa, na minha opinião, há um certo limite que, hoje em dia, a comédia entrou dentro da igreja. É. Vamos colocar assim, né? Comédia entrou em algumas igrejas, tem até igreja que abre para o stand-up, né? Tem igrejas que faz isso, né? Nada contra, mas eu vejo assim, pro lado pentecostal, há um extremo demais, cara. Um extremo demais. Então, a pergunta é, pode isso? Brincar com línguas estranhas, você vai ser sua opinião. Pode isso? O camarada é comediante, mas exagerar na comédia para ganhar like, para ganhar seguidor, para bombar, pode ou não pode? Qual é a sua opinião? Ah, cara, é assim. Você ficou tímido agora, Alex? É porque ele botou no estreito aqui, né? Assim tímido.
É o que, que acontece. Não, solta a sua opinião. Cada um vai dar conta daquilo que faz aqui, né? Diante do trono de Deus, né, cara? E dependendo do que você faz, é porque assim. É, eu já brinquei com o negócio de línguas estranhas, né? Ora, beira-mar, Siri canta lá na praia, né? Mas assim, é complicado, cara. Assim, tem que. Mano, eu tenho um receio. Porque assim, você estuda teologia, você vai nos cultos, assim. É, dependendo da zoeira, quando você exagera demais, a pessoa vai te corrigir, vai te exortar ali. Se você não tiver a sensibilidade de entender, cara, acaba se tornando um caminho muito perigoso. Por quê? Porque pra você, que é um estudante da Bíblia, porque sempre quando eu converso com alguém, eu falo assim, não, o Tisco, ele estuda a palavra de Deus, ele é um estudante da Bíblia, né? Você conhece. Quando você conhece, se torna mais um peso, né? Quando você conhece, se torna mais um peso. Agora os camaradas que faz uma comédia sem conhecer o que está fazendo, assim, conhecer de escritura, de ter sabedoria. Então, para você, eu acredito que seja esse lado, sempre vai te levar a... Vou colocar a palavra assim, não sei se é a palavra correta que eu vou usar. Sempre vai levar para um lado de zomba, vai passar da comédia e vai entrar no lado da zombaria. Porque hoje a comédia tá se acabando. Porque a comédia, ela tem um limite. Você vai falar da política, tem um limite. Hoje entra mais no pessoal. Então parece que algum exagero tá entrando um exagero na pessoa do Espírito Santo. Eu gosto da comédia quando é para expor os falsos profetas. Porque eles estão brincando com o altar, estão brincando com a palavra de Deus. Né, o seu amigo lá, o apóstolo da Gene Stones. Nossa. Eu acho que eles exageram. Então, eu acho que assim, vamos usar a palavra bem correta. Esses caras, mano, merece ser exposto, merece ser mesmo falado, zoado, entendeu? Usando assim, o merecimento que eu falo, porque eles não têm vergonha de falar as baboseiras e enganar o povo. Então, mas... Quando passa do limite, falando em línguas estranhas, que o negócio é sério, né? Na unção do Jack Chan, do entregador de pizza. Quando você faz essa comédia, vem algum temor, algum peso, alguma coisa? Hoje você brinca com línguas estranhas? Bem pouco, viu? Bem pouco. Bem pouco, porque eu vou falar pra você. Porque às vezes assim. Eu começo a. Eu não acompanho muito personagens de humor, né? Porque assim, eu tento criar algo novo e às vezes quando você cria, quando você acaba acompanhando, você acaba meio que copiando algumas coisas, né? E às vezes quando eu falo assim, mano, putz, esse cara aqui é legal, vou fazer parecido. Aí, meu, o próprio Espírito Santo chega em mim e fala assim, ó, você tá se espelhando em pessoas erradas. Aí você sai fora. Aí eu falo, não, eu acho que não vai ser legal se eu gravar tal coisa. Já teve vez de eu gravar o vídeo, postar, em menos de 5 minutos, parece que o Espírito Santo falou, meu, não posta. E eu vou lá e excluo. Aí eu falo, mano, deixa quieto. E já teve vez também de eu fazer uma zoeira, extrapolar e deixei lá. Então... Já vem crítica em cima disso aí, dessa zoeira. Quando você passa do limite, vem alguma crítica, algum pastor... Alguém já alguma coisa assim que usou pra te ofender? Porque às vezes você faz a crítica contra... Você exagera na sua brincadeira. Você passou dos limites, você reconheceu. Mas às vezes quem passa do limite é o camarada que vai comentar. Que aí o diabo vai usar ele lá nas teclas pra fazer coisas que não era nem pra ele falar. Alguém já sentou o rei em você lá nos comentários lá? Pra te expor, pra te jogar pra baixo ou não? Rapaz, já teve, mas bem poucas vezes. Bem pouquinho. É hater? Bem pouquinho de gente. Não tem muita gente assim de pá, muito religiosão, não. Quando veio uma vez, ele me excluiu. Ele me excluiu do grupo lá, meu. Ele colocou no grupo do WhatsApp lá e eu dei uma opinião lá diferente da dele e ele excluiu. Falei, pô, mano, você me excluiu por quê, velho? Aí... Beleza, depois eu falei assim, ah, deixa pra lá. Mas aí você acha que é questão de religiosidade ou questão de zelo espiritual? Porque se você não religioso lá, tal. É questão de religiosidade eu enxergar que você está exagerando ou questão de zelo? Ah,
talvez zelo, exagero, assim, sou a favor de se vai, vamos pôr aqui, você fala algo que eu não concorde. Certo. Eu sou a favor de um diálogo, tal, se você me provar, tal, às vezes a gente vai dialogar aqui, tal, não vou concordar, eu encerro o assunto. Agora, quando se torna um negócio bem pá, pra fora, aí moiou. Não, a questão da apelação, da apelação. Porque não, eu acho que você tem que estar pronto para ouvir, cara. Se você bota a cara para fazer o que você quer, você tem que estar disposto a ouvir também o que você não quer. Então, mas a questão da apelação, eu falo assim, mano, hoje vale tudo pro like. Camarada, vale tudo pro like, vale tudo pelo views, por alguma coisa. Então, alguns se tornaram apelativos por demais. Verdade. Né? Mas tipo assim, a galera toda acompanha, todo mundo acompanha. Qual foi o vídeo seu, assim, que bombou? Você falou assim, que deu mais engajamento na internet hoje. Acho que eu gravei com o Pastorzão. Com o Pastorzão? O canal dele já é estourado, já nos quantas meus... Quantas visualizações, assim? No do Pastorzão, um lá deu quase 1 milhão lá, e o outro deu uns 350 mil, mais ou menos. Só que o que deu quase 1 milhão, ele é bem polêmico, né? Porque assim, ele faz uma crítica de coisas... pelo que eu percebi, os dois que eu gravei com ele é tipo uma crítica. Mas é da mulher lá que bate na... O crente que bate na mulher? O crente que bate na mulher. Eu assisto seus vídeos, Tias. Eu assisto seus vídeos. O crente que bate na mulher, ele fez uma crítica. Porque às vezes, assim, a minha irmã... Ela teve um marido que ele agredia muito. Ela dava umas pancadas que às vezes ficava... Mas ele era cristão? Os dois eram da igreja. E aí quando minha irmã falava em separar, o pessoal da igreja lá falava que não pode separar. Não, vamos orar. Tem que orar para Deus mudar. Pô, quer dizer, a pessoa tá sendo espancada ali dentro de casa, agredida. Aí às vezes a gente ia lá socorrer ela. Ela ficava um tempo, aí depois ela voltava porque... Ela tinha duas crianças pequenas, só ou ela ou o cara trabalhava, e pior que tipo, era um relacionamento doentio, porque ele não trabalhava, quando trabalhava pegava o salário e ia torrar em droga. Aí quando ela falava assim, não, eu vou trabalhar, então você fica com as crianças, aí ele ficava, não vai trabalhar, e batia nela. Então, ou seja, era um relacionamento tóxico. O que ele quis dizer com esse vídeo aí? Ele pode ver lá, o cara é grosso com a esposa e tal, pede pra orar. Mas e tal. É religioso. É, aí ela, né, dá aquele sinal, precisa de ajuda e tal, não, deixa eu orar com ela e tal. E aí ele chama a polícia, né? Chama a polícia, tipo, querendo dizer assim, meu, é caso de agressão. É uma crítica ali que infelizmente acontece. Denunciar mesmo e ir pra e cima. Tem que denunciar. Não, esse tipo de humor... Né? Ali não foi nem humor, né? Não, foi mais não, uma foi, crítica. Mas, mano, o humor foi mais o do congreguei. Não, o humor crítico, assim, porque é uma grande realidade dentro da igreja. Dentro da igreja. Aí, da parte do congreguei, é porque ele quis dizer o quê, às vezes também? Que às vezes a pessoa tem aquele jeitinho meio afeminado e as pessoas não sabem como tratar, né? Como... É o eunuco? É o eunuco, né? Que nem o pastor Alex mesmo ensinou lá. Às vezes, assim, ó, a pessoa, ele é aquele, tem eunucos que é de nascença. Então, ou seja, às vezes a pessoa não tem atração pela mulher, mas dependendo da forma que você trata ele dentro da igreja, ele serve, né, pastor? O pastor falou, às vezes serve melhor a Deus do que até o homem e a mulher. Não gosta, ele não vai casar, ele não vai ter envolvimento. Vai ser inteiramente para Deus. Eu conheço pessoas que, dentro do evangelho, que aconteceu isso, né? Né, se dedique 100% à obra do Senhor. O humor, ele preenche alguma coisa em você? Ah, é uma coisa que eu acho engraçada, eu gravo lá, às vezes eu mesmo dou risada, eu falo, pô, mano... É, mas tem que saber fazer a parada, às vezes eu não gravo também muito, pode ver, eu fico um maior tempão sem gravar, por causa que... Né, você chega... Eu já sou meio preguiçoso. Você chega em casa, aí tem a filha pulando em cima. A mulher brigando. Aí, você chega cansadão e você fala, meu, às vezes você não tem nem tempo pra pensar. É tanta coisa pra resolver dentro de casa que você nem... Mas você tá vivendo aí da internet, do humor, tá estourado, como é que tá aí? Tô estourado os neurônios, velho. Eu que não trabalho não pra ver, velho.
Mas você. Não vivo do YouTube, não, ainda não. Não vai na internet. Quem não? Sabe um dia por algum milagre do acaso. Qual é o seu trampo hoje? O que você trabalha? O que o Tiesco faz? Que hora levanta? Que hora volta? Que sustenta a sua família? Qual é o seu trampo hoje, Tiesco? Meu trampo é autônomo, né? Eu trabalho lá de puxador, lá na Santa Ifigênia, lá. Você fica como lá, Santa Ifigênia? O que você precisa, patrão? Aparelho da NET, conserto de celular, vem, chega. É isso. Não, vamos lá. Colocou eu. Presta atenção aí, produção. Fala aí, como você... Mano, como você chama o povo? O povo tá chegando perto da loja, olha aí pra câmera aí. Bom dia, patrão. Desbloqueador de canal, amigão. Conserto de celular, Xiaomi, notebook, PC. Qual que eu procuro? Aí vou lá, levo na loja. Pra se fechou, ganha comissão. Se não fechou, caroço do caramba, viu, mano? Deixa eu falar pra você, legal. Eu sempre tive um receio com os meninos lá, os puxador. Ah, mas porque também a maioria, meu Deus do céu, mano. Tem muito cara tranqueira, velho. Na moral. Eu tava um dia lá na Santa Virgínia, lá. O som deles. O cara chegou. e falou assim. E aí, gordinho, tal, não sei o quê, tá ligado, mano, na escola, não sei, nunca vi um camarada. Então, eu sempre tive medo desses malucos do puxador, né? Aí, um dia, eu fui lá, o Tiesco tava com um monte de caixa lá de BTV, de não sei do quê, né? Mas, graças a Deus, hoje, tem conseguido sustentar a família, trazer o pão de cada dia. Porque não é fácil, né, Tiesco, você vender um... É nada. É nada, você tem que estar ali e fé em Deus e vai pra cima, fi. Vai, tem que ir, tem que ir. Todo dia vende? Todo dia? Não. Mas é raro você não vender nada, cara. É muito raro. Que nem eu tenho uma diarinha lá. Se eu vou, pá, não fecha nada, aí eu pego uma diária. Agora se fechar, ele já tira da diária já. Então, tipo assim, não é um fixo. Mas quando não fecha, tá bom, já paga uns 30 conto ali. Aí você vai pra casa de boa. Mas a maioria vende, porque tipo assim, é um dia pelo outro. Tem dia que você vai estourar, vai fazer 300, mas 400, aí, o produto, 600. O produto que o cara não tá procurando, daí você ofereceu tudo, mas o cara fala assim, mano, eu tô procurando aqui uma pulseira de relógio. Os caras falam, não, eu tenho também e tal. Pulseira de relógio, fala, vai lá na Avenida Rio Branco, lá vira à esquerda, ali o pessoal arruma lá. Tem coisa que não compensa nem sair do lugar, velho. Não vai, né? Componente eletrônico é R$2 os negocinhos. Você vai lá pra ganhar o quê? 10 centavos? Falou, vai ali direto na loja ali, quanto ó. Quanto tempo nessa vida aí de puxador? É puxador o nome? É. Puxador, quanto tempo? Eu acho que vai fazer uns 2 anos que eu trabalho como puxador lá, né? Que antes eu vendia minhas águas, refri. Aí eu andava de ponta a ponta. Peguei o carrinho, andava, entrava nas galerias. Água, refri, Guaraviton aí, não, patrão. Não rodava. Tem até um... Tem até um vídeo que eu fiz que eu perdi minhas mercadorias e falei, mano, vou fazer um vídeo falando sobre isso. E eu tirei mó onda, foi em 2018, eu acho. Aí eu peguei e falei, meu, foi engraçado que os policiais... Eu não sei de onde saiu tanto polícia, velho. Era uma operação que teve, do nada eu tava indo, que eu vi aquele monte de policial. Aí eu falei, caramba, mano, moiou. Aí eu corri pra rua de baixo, tava subindo um outro monte. Eu falei, mano... Aí eu fui voltar, só que aí os caras me cercou, falou, vai, perdeu, alemão. Aí ele olhou assim, viu que tinha um monte de sacola amarrada aqui no carrinho assim, ele falou assim, ó, pega o que é seu aí, seu pertence aí e vaza. Meu Deus. Aí eu falei, caramba, eu peguei meus pertences e tal, peguei uma latinha de Red Bull, abri, quando deu o primeiro gole assim, ele tomou, pá, jogou no chão, falou, você tá atirando, alemão? Eu falei, você não falou pra pegar meus pertences? Red Bull te dá asa, meu amigo, eu só queria sair. Você falou assim, saiu voando daqui. Como foi? Quando aí? Aí eu falei, pega seus pertences aí, vai, alemão. Mas aí eu falei assim, não, pera aí, vou pegar aqui, tu peguei os negócios meus lá. Mas você não gravou isso aí, não? Não, não gravei isso, porque foi, né, coisas que acontecem na hora, né? Aí eu peguei o Red Bull, abri, quando eu dei o primeiro gole assim, ele tomou a latinha da minha mão, amassou, jogou no chão, falou, você tá tirando, né, alemão? Eu falei, não, mano, só queria tomar o Red Bull, é meu pertence, pô, só queria criar asa e voar daqui com o meu carro. O bicho é terrível. Ele é cheio de gracinha, você. Aí eu fui indo... Chavecando lá, eu levei lá até lá no negócio onde prende lá, eles lacram lá o negócio lá e peguei meu carrinho de volta, velho. Ou pelo menos o carrinho, né? Mas é triste, cara, quando você perde. É um banho de água fria, mas cara. Mas a água não dava tão lucro igual você no puxador? A água, assim, pra vender água e tal? Ah, mano, eu fazia, assim, uns 100 conto por dia, pra mais, né? 140, quando tava muito calor, 160, de lucro, bruto. Que fazia mais de 250 pau, mas aí você tem que repor mercadoria. Então eu tirava uma grana boa. Aí eu falei, meu, aí eu sei, aí
tava vendendo bem na época de puxador, eu vi os molecotes assim, os molequinhos de 15 anos, 16 anos passavam e contando o maior dinheirado, 300 pau, 400, eu falei, oxi. De onde tá vendo isso? Falei, ah, mano, eu tô aqui me matando, levando o carrinho pra cima e pra baixo, perdendo mercadoria. Falei, ah, não, mano, vou virar puxador também. Aí virei puxador, aí comecei a ganhar uma grana. Aí tem os altos e baixos também. Aí tem dia que você vende, tem dia que você não vende, aí... Eu dou glória a Deus porque ontem ele quase bateu a meta dele, então hoje vai ter churrascada, vai ter... Eita, glória. O almoço, o garoto ali vai... O Alex vai... Macairos hoje vai... Não, calma aí. Irmãos, é um podcast especial falando de comédia, falando de exagero. Ele coçou a cabeça quando falou de exagero, falou, mano, Alex Santana tá me impressionando aqui, tá apertando a... Ele ficou meio estreito, você percebeu? Mas nós convidamos aqui alguns convidados. Quantos personagens você hoje consegue fazer imitações? Ele é um ótimo artista, sei lá o que fala, puxador, artista, é tudo. Tchesca é tudo, né? Quantos personagens você consegue imitar hoje? Acho uma porrada, hein, mano? Tem muito? Então vamos lá. Eu vou convidar hoje aqui, quem vai ser o primeiro? Não sei lá, mano. Aí, vamos chamar o... Quem é? Esse aqui é o Valdemir White, filhinho. Meu Deus. Porque, filhinho, você tem que ver o seguinte, estão querendo fechar. Estão querendo fechar lá a minha igreja. Não sei se você viu, né? Por quê? Descobriram. Sabe por que estão fechando, filhinho? Quer saber a real? Fala. Descobriram que eu sou palmeirense, filhinho. E palmeirense não tem mundial. Meu Deus. Essa daqui vem na hora, essa aí, filhinho. Aí estão querendo fechar a igreja, filhinho. Só porque tem mundial? Palmeirense não pode ter mundial. E como eu sou palmeirense, né, filhinho? Aí descobriram. Aí estão querendo fechar. Cambada de orelhudo, orelha seca. Mas aí, né, filhinho? A mão vai pesar, hein, filhinho? Eita, Deus maravilhoso. E hoje o Alex Macari vai pagar a churrascada. Porque já que vai fechar a igreja. E eu gosto muito de gado, né, filhinho? Carne de boi, né? Ele vai levar nós na churrascaria. Deixa Deus te usar, filhinho. Meu Deus. Esse é quem? É o Valdemir White. Como nasceu o Valdemir White? Nasceu assim, né, filhinho? Nasceu da Universal, por incrível que pareça. filhinho, aí deu calor agora. Deu calor. Que eu tô queimando. Quem é outro personagem? Vamos lá, gente, vamos lá. Agora o Tiesco tá fazendo seus personagens. Tá, filhinho. Bora lá. Quem é esse personagem aí, meu amigo? Esse aqui é o personagem Congreguei, que eu gravei com o Pax, né? Tive que ir lá gravar pra ele fazer essa autocrítica, né, gente? Que vocês não sabem que eu sou eunuco de faraó, né, gente? E aí a gente gravamos lá, né? Se você pegar o contexto do vídeo, vocês vão entender, né, gente? Para de ficar acusando, né? Porque é feio ficar dando acusada assim nos outros, né, gente? Então, assim... Que convence é Espírito Santo, gente. A pessoa se converteu ou não. Vocês ficam acusando sem saber das coisas. É muito ridículo isso, gente. Na moral. Tem que amar o próximo como a ti mesmo. A cara do Macário, gente. Como é o nome desse personagem? É Congreguei. Congreguei. Congreguei? Congreguei. Você acha que tem muito preconceito hoje na igreja? Lógico, bastante, gente. Dá um ódio. Teve um pastor que expulsou da igreja porque eu dançava, me destacava dos outros. Mas como assim dançava? Eu dançava no grupo de dança. Aí falou que eu não podia mais, que eu tava me destacando. O pessoal ficou com inveja, denunciou, entendeu? Aí eu, né, fazia mil graus de unção, né, gente? E aí... Tá quase dançando junto, Alex. O outro ali, então, já tá dando uns canábios happy fly, né, gente? Queria mandar um beijo pro pastorzão. Beijo, gordinho, gostoso. Vamos lá aproveitar. Não, vamos aproveitar aí. Aproveitar o quê, Val? Esse personagem aí,
Posso botar minha blusa? Que eu tô com frio, gente. Coloca aí, terra. Tem um obreiro na igreja lá que ele me encarna da hora. Não tá mais na igreja, né? Sei, velho. Começa com M, o nome dele. Imitava o cara, velho. Oi, pior que eu imitei esse obreiro aí. Ele era obreiro, né? Eu imitava ele, cara. Eu imito algum pessoal. Ele perdia a linha, mas ele nunca me falou nada. Mas uma vez a mulher dele falou um monte pra mim. Você imitava o obreiro? Mas como? Por quê? Como que era o jeito dele? Ele falava, você tem que se converter, irmão! Como é que pode você fazer uma coisa dessa? Aí vai o irmão fica falando mal do outro! Coisa ridícula isso aí, rapaz! Aí o Catei fui fazer um vídeo, irmão! Porque eu era fã dele! Aí o Catei um vídeo, joguei a cadeira no chão! Em casa! Aí a mulher dele ficou com raiva de mim, meu irmão! Como é que por causa do amor de Cristo aí, irmão? Oh, se for falar alguma coisa, cobre do pastor Alex, ele que lembrou! Não sei de nada não, irmão! Segura a B.O. de ninguém não! Era assim, Alex? Era assim? Então o B.O. é pro Alex. O tema de hoje é... Você tinha que virar a câmera pra ele lá, ó, chorando de rir. Chorando ali, gente. O exagero na igreja quando falamos da questão da comédia. Deixa eu falar a situação aqui, ó. Aí, ó. Outro dia a esposa dele mandou uma mensagem pra mim, velho. Deixa eu ver. Deixa eu ver, porque eu joguei no Facebook isso daí. Misericórdia. Aí ela pegou e falou assim, ó... Oh, não te dei permissão pra você ficar falando o nome do meu... citando o nome do meu... imitando meu marido não, não sei o quê. Meu marido não fica quebrando as cadeiras em casa não, não sei o quê. E falou um monte. Só que ela falou um montão. E aí eu fui ver, eu tinha chegado da rua, não sei de onde eu tinha chegado. Só que eu cheguei... Sabe aquele dia que você tá triste, que quebrantado? E ela falou um monte pra mim. Eu podia ter falado assim, meu, não citei nome de ninguém. Mas aí eu tava tão quebrantado, magoado nesse dia assim, que eu falei, ô, meu irmão... Desculpa se eu te magoei. Minha intenção não era denegrir a imagem de ninguém e tal. Me perdoa, tá? Eu até te entendo do seu lado. Você tá certo mesmo. Você tá correndo com ele certinho. Me perdoa, tá? Aí ela já ficou de boa. Falou, não, desculpa eu, tal. Eu tava estressada, tal. Porque tá na Bíblia, varão. A resposta branda acalma o furor. Aí ficou tudo em paz, irmão. Aí ficou como, Joãozinho? Glória a Deus, aleluia. Aqui que a gente tem que ser perseverante, né? Tem que ficar na palavra. Você conhece o Joãozinho? Pai seu, irmão Joãozinho. Ah, céu, vai passando o sorvete. Eu sinto aqui que o Joãozinho é benção, pô. Eu revelo o nome, sim, que o Joãozinho é vendedor de sorvete. Rapaz, é benção do Senhor. O Joãozinho é benção, eu amo ele, velho. Alex que tá provocando tudo isso é Macarius, tá, gente? Joga na conta dele. Vira a câmera. Ele tá chorando de rir. Ele tá chorando de rir. Ele tá chorando de rir. Ô Tchesco, vamos falar agora um pouquinho assim, vai. Nós vamos voltar pro personagem, vamos sair dessa não, vamos entrar. É. Depois a gente entra, vai. Outro personagem aí que você. O crente fiel. O crente fiel é o seguinte, né, quebrada? Eu deixei a camisa do Coringão em casa, aí que eu tive que lavar, que eu fui jogar um futebol com a rapaziada, tá ligado, irmão? E tipo assim, irmão, o que é o crente fiel? O crente fiel é aquele cara que saiu do crime, tá ligado? Que fazia vários assaltos mesmo, que roubava a carga, tá ligado, quebrada? Mas aí Jesus veio e escolheu nós. No meio da louca, que bagulho louco, ele escolheu nós, irmão. Jesus, quem sou eu, truto? Sou o malfeitor. Tá ligado? Aí ele escolheu. Aí, né, parça? Aí a gente foi chamado pra quê agora? Pra saquear as almas do inferno, quebrada. Nós temos que ir lá e pregar. É rajada de glória, certa, tá neles, quebrada. E falar lá e pregar o evangelho a toda criatura. Quem crê e for batizado, será salvo. Quem não crê já tá condenado, quebrada. Já tá ligado, nós sabemos que a porta é estreita. Aí nós abandonamos o crime. E agora a nossa arma é aqui, ó, papai, ó. Bíblia Sagrada. Mas o crente fiel, ele tem o que na boca? Ó, crente fiel, porque é o seguinte, irmão, vou contar a pegada pra você, porque tem uns quebrados lá, na época que eu trampava na pizzaria, e os caras quando iam contar os crimes que eles faziam, que tinha uns caras lá do, né, do comandão lá, e os caras falavam o quê? Os caras, nossa, nós pegamos, fizemos, pai, tinha um lá, que ele falava, mano,
E ele fazia assim, né, mano? Aí eu falei, mano. E aí, quebrada. Aí eu chegava nele, aí, quebrada, da hora. E pum, eu cumprimentava. Aí depois de uns anos que eu fui fazer esse bagulho. Olha a inspiração, saiu dos loucos. Aí foi, quebrada, tá ligado. Você não é crente, não? Eu sou crente sim, parceiro. Ó, tá lá em 1 Coríntios 1:27, varão. Porque Deus usa as coisas loucas e desprezíveis desse mundo pra confundir as sábias. Pra confundir aqueles que pensam que são e usar os que não são, tá ligado? Aí, pastor Alex, tá ligado, né, quebrado? Nós é usado. Quanto tempo nasceu o crente fiel aí? Quanto tempo tem? Tem o quê? Tem, vai fazer um aninho aí, um aninho e pouco, pra dois. E o congreguei? Congreguei foi do dia que eu gravei com o Pax lá. Já tem o quê? Já tem mais de. Tem uns 2 anos já, né, quebrada? Tem uns 2 aninhos já. Mas aí, negão, mas aí, é. Nessa questão aí hoje da internet e tal, o pessoal não pega no seu pé, não? Quer dizer que você tá discriminando? Não chegou alguém ainda. Pegar no meu pé, quebrada? Pega na minha Bíblia, irmão, certo, irmão? E pra, ó, você tá de. Quebrada, não, ninguém pode me julgar, não, quebrada. Tem que julgar segundo a reta justiça. Você é conhecedor, você tá ligado? Nós não é bobo, irmão. Vem querer papar na minha reta, não, que você vai entrar no joelho aqui, ó. Que o papai vai orar por você. Oh, perseguidor. Tô. Caluniador. Esse é o crente? Crente fiel. Porque tem uns camaradas que vêm do crime. Porque mas... é Corinthians também, né, parceiro? Corinthians, Coringão. Tá ligado? Coringão? Mas é Corinthians. Tem uns camaradas que vêm do crime, mas vem com essa gíria tão, tal. É verdade, quebrada. Deus usa os loucos. Tô falando pra você, vários que vêm do crime aí pra saquear o inferno, irmão. Nós rouba do diabo, as almas que ia pra lá e nós traz pra Jesus, entendeu? Mas vocês roubam do diabo? Lógico, nós roubamos pro diabo. Nós mas rouba... a alma era de Deus, já era do diabo, não? Como hã? Você roubou? O quê? Nós roubou pra Cristo, entendeu? Porque nós é escravo de Cristo, entendeu, irmão? Então nós temos que fazer... a obra, pum, resgata. Tá, foi uma heresia, não foi isso aí, não? Foi saquear o inferno. Vamos lá, próximo. É verdade, não. Saqueadas que vão pro inferno, né? Que vão, iria ou vão. Muitas vão e nós não vai estar lá pra pregar, irmão. Neurosa. Deus quer usar você que tá assistindo eu. É, quebrada. Deus quer te usar, deixa Deus te usar. Entendeu? Prega mesmo, sem dó. Outro personagem aí, vai. Não tem. Corta pra mim. Meu Deus. Meu Deus do céu. Não sei mais o que fazer. Não sei mais quem que eu vou imitar. Então dá um recado aí, então, ô Rezende. Dia das Mães, aí as famílias tudo desunida, tal. Né? Você tem que... Você que é um camarada aí que tá na televisão há muitos anos aí. Você tem que dar um recado pras famílias, pros filhos. Aí uma briga danada e tal, tal. É o seguinte. Quero dizer o seguinte, meu senhor. Minha senhora, honra o teu pai e tua mãe para que seus dias se prolonguem na terra. Então, dia das mães não pode ficar ausente da mamãe, que mamãe cuidou com carinho, com amor e com respeito. Então você tem que fazer essa caridade, essa obra de sacrifício. Coça o bolso, tira o escorpião e mata ele e compra aquela carne da Friboi para mamãe. Feliz dia das mães. Então esse aí é o Marcelo Rezende. Corta pra mim. Noemi, se eu tivesse as fantasias tudo, já seria melhor, viu, mano? Já pensou? Quantos personagens você não tem na cabeça, não, assim? Personagem meu? Meu mesmo. Seu? Meu? Ah, tem o crente fiel. Congreguei, não é nem meu. Mas você já assaltou? Já assaltei, porque foi eu que fiz, então já era. E o Valdemito, velho. Valdemito, eu já contei lá as histórias lá no meu canal lá. Como que tá o canal lá? Ovelha Biruta. Cessa lá, Ovelha Biruta lá, que vocês vão ver. É biruta mesmo, gente. É. É biruta mesmo, bicho. Tem é um vídeo que eu fiz lá do Marcelo Rezende vindo atormentar o Valdemiro, que o Valdemiro falou, né? Ele começou a... fez a matéria lá na fazenda. Aí o Valdemiro falou o quê? Que a mão de Deus pese sobre ele. Aí ó, o bichinho bateu as botas, aí ele... Depois de bater as botas, eu fiz o vídeo ali como se ele tivesse ressurgido dos mortos e indo lá atormentar o Valdemiro. Aí você confere lá. Mais algum personagem? Se hoje você vai, hoje, pastor Alex Macarius, pra quem não sabe, gente, né, o Tisco tá nessa área da comédia aí, né, é um talento que ele tem,
Mas é um grande, vou falar assim, ele ama a Bíblia, a palavra de Deus. Por quê? Porque está estudando ali com o pastor Alex. Alex sempre está com a vara ali dando nele, discipulando ele, né? Falando conversa dele, mole, né, mano? Tá, né? Com a vara dando nele. Ô, varão, cajado ainda. E varão. Ontem foi dia? Ontem? Dia 4, ele foi o mensageiro. Dia 5 ontem, né? Foi o mensageiro da noite. Então ele prega a palavra também. E no altar, você fez alguma gracinha? Usou de alguma palavra lá? Pior que não. Você falar. Não, não fiz gracinha não. Já tão, eu tô sendo ameaçado aqui, entendeu? Então não posso. Não, pior que quando eu vou pregar a palavra, cara, quando é a palavra de Deus, cara, você tem que ter um temor e tremor, né, velho? Então, eu não zoei muito, zoei algumas partes, mas bem pouca, bem isolada ali e tal. Tipo, eu falei, até a hora que eu tava brigando com a mulher lá, e o Espírito Santo vinha me convencer, que eu falava, hoje eu vou pra revoada, porque a mulher tá de brincadeira, que ele já teve situação lá, eu fiz até um vídeo falando sobre isso, cara, que a mulher não tava querendo ter relacionamento. E aí, né, meu, aí o que, que você tem que fazer? Você tem que dobrar o joelho e falar, o seu, fala pra mulher abrir as portas aí, pai, do avivamento, que tá difícil. Porque senão você faz groselha, cara. Né? Aí, mano, já teve vez da minha patroa falar, vai na rua, vai. E eu, mano, já tá numa neurose já, subindo pelas paredes, já levitando. E aí eu falei assim, meu, quer saber? Eu vou. E eu saí lá invocado, falei, agora eu vou. Comer bolotas de porcos. Catei a carteira, falei assim, é hoje que eu vou pra revoada. Abri o portão, olhava pro céu, porque o Espírito Santo, ele não te abandona, né, velho? Ele é igual o Rexona, ele não te abandona, velho. Aí, na hora, eu olhava assim pro céu, falava, ô Jesus, que culpa que você tem nisso aí, né, senhor? Eu que escolhi, não foi, pai? Não foi? Você falou pra mim não ir. Eu lembro disso aí. Eu fui, né? Ai, eu ia lá, eu orava. Aí eu orava assim, né? Falava, o Espírito Santo mostrava para mim aquela passagem bíblica, Jesus orando no Getsêmani, né? Que ele falava, Pai, se possível, livra-me desse cálice, contudo seja feita a tua vontade e não a minha. Jesus, ele não tinha pecado, mas ele veio para esse propósito, então ele não fugiu do propósito, ele cumpriu. Então o sacrifício dele foi muito doloroso na cruz, muito, não dá nem para imaginar, se você vê um cachorro sendo agredido na rua hoje por um monte de gente, você já fica com dó. Agora imagina Cristo, chegou sem pecado, com injúria, caluniação, tudo, uns falsos testemunhos contra a vida dele. Bateram com um pau na cabeça, com um pedaço de cana. Algumas versões falam que é pedaço de cana, né? Coroa de espinho. Olha o preço que ele pagou para que nós tivéssemos a salvação. Então, ele me faz lembrar, toda vez que eu penso em fazer algo errado, ele me faz lembrar dessa passagem. Ou seja, ele foi até o final por mim. Então, sim, não é justo a pessoa dizer, ah, eu sou da igreja, eu sou crente, e se deixar levar por esse momento de tribulação. Então, aí o Espírito Santo fala, vai lá, vai, filho, vai. Então, vai lá pra dentro, então você esfria a cabeça. Agora, você vê, o clima tava engraçado. É. Aí já ficou sério. É. Então, tem uma seriedade no homem. Tem. Tem varão. Uma seriedade no homem, né? Aí não tem aquele vídeo que eu fiz? Eu falava, Senhor, faz ela abrir as portas do amor, ela não quer, pá, pá, pá. Aí no final eu dou glória. Não mostra, tá, gente? Mas Deus ouve, velho. Qual é o conselho do seu pastor quando ele vê que você exagera? Você tem pastor? Quem é seu pastor? Jesus. Não é crente, não. Vamos, gente, depois que acabar... Salmo 23, varão. Depois que a gente acabar esse podcast, a gente vai orar por ele em posição de mão. De braço. Vai dar trabalho, mas vamos orar. Eu tenho... Você diz pastor da terra aqui? Não, gente. Eu vou pro Jesus, não é o pastor? Não. Jesus não é pastor, não. Ele é, varão. Ele é esposo. Ele é esposo. Não é pastor. Não é, não? E por que ele fala, apascenta minhas ovelhas? Porque
E vixe, apavorei, rapaziada. Não, apavorei, não, por que nada, não. Não dá direito de resposta, não, senão ele vai começar a dar surra de bíblia em mim aqui. Vamos lá. O seu pastor, qual é o conselho que ele te dá quando ele vê que você tem um exagero na comédia? Ou você não exagera? O Durval é o da oração. O Durval, o pastor Durval é da oração. Quando eu tinha os meus BO lá, que a patroa ia falar com ele, ele falava, tem que orar. Ora, velho, põe o joelho no chão. E não tá errado. Não tá errado. O pastor Alan, também eu fui conversar uma vez também. O conselho foi o mesmo. Aí eu falei, meu, eu tenho que orar. Aí você ora, mas às vezes você ora que melhora. Aí melhora. Só que aí você para de orar, a tribulação volta, né? Aí teve uma vez que eu falei, não, eu vou conversar lá com o pastor Alex, mano. Que eu falei que o pastor Alex, ele dá no meio mesmo, que eu sei. Alex Macairos, tá, gente? O Alex Macairos. Mão de raquete. O bicho mais conhecido como Cajadinho do Senhor. Aí já deu uns conselhos bíblicos. Falou, mano, você para disso daí, velho. Tô zoando. O bichão tava olhando pro computador, já olhou assim pra mim. Já olhou pra cá, foi ele. Quase quebrou o pescoço. Mano. Era pra ter outra câmera daqui pra lá, né, mano? Ia ser engraçado. Não, só pra mostrar aqui, nós vamos dominar a câmera aqui, porque na verdade ele tá ali, mano. Cara, seu pastor quase morreu de infarto, você vai matar ele hoje. Aí eu falei, não, de vez em quando. Que nem, teve uns tempos atrás, aí uns 3 meses atrás, 4, que eu tava rebelde, mano. Falei, mas na moral, não queria saber de igreja. Eu já tava voltando a beber. Que aí você começa a tretar com a mulher, já comecei a beber. Aí postava no status, falava, ah, de Deus eu não vou esconder, eu vou esconder dos outros. Aí ele veio, meu, não pode fazer isso não, cara. Eu falei, ah, mano. Aí joguei essa, falei, ah, de Deus não esconde, ah, mas aí você tá escandalizando e tal. Pastor Alan veio também e falou, meu, para com isso aí, meu, você tem que tomar vergonha na sua cara. Tem que... Aí eu fiquei refletindo, né, porque assim, alguns não aguentam tomar a cajadada e vaza. E eu não, eu sempre procuro... Veio, eu falei, mano, o cara não tá falando pro meu mal, tá falando pro meu bem. Então eu falei, meu, eu preciso matar a carne, matar esses desejos de o desviar, velho, o velho Chesco querer voltar, e eu tenho que firmar, ou você serve a Deus ou você serve a Baal, irmão. Parar de ser oscilante. Entendeu? Eu fico oscilando entre dois pensamentos. Aí não dá, pai. Aí eu falei, mano... Na verdade, essa palavra oscilante é duas almas, né? Porque, na verdade, você aconselha a pessoa hoje, ela recebe o conselho, mas amanhã ela está fazendo totalmente diferente. Então, ele pega no seu pé, ele te dá aquele cajado, mas você sabe, tem gosto de bezetacil. Mas melhora, né? Dói mais sara, né? Como eles falam. Dói mais sara. Né? Então... Não, e eu acho bacana, cara. Assim, ovelha que não aceita a correção, ela não é ovelha, é bode. Entendeu? É, filhinho. É forte, filhinho. É bode. A ovelha tem que ouvir, pá. Se você tiver alguma coisa a questionar, eu não debato. Agora, bora lá. Seu pastor, sua igreja, fala assim, ô Chesco, eu quero te usar dentro do ministério como pregador da palavra, mas eu quero que você pare com essas gracinhas na internet, de exagerar, brincar com línguas estranhas e tudo isso, por quê? Porque alguém está assistindo aqui, alguém está assistindo e está dando risada. Mas alguém está assistindo que ele está dizendo, besteira, mano, para quê, mano, não sei o quê. Então tem esse tipo de pessoa. Tem. Né? Isso é normal na internet hoje. Mas aí, se a sua igreja, os seus pastores falam assim, Chesco, você vai ser um pregador na palavra de Deus, tal, aqui dentro do tempo. Dentro do tempo. Você tem que parar com a comédia completamente. Qual é a sua postura, a sua resposta? Não vai, não! Ele não vai, não! Aí eu falo, não tem problema, eu continuo pregando no campo. No campo. Porque a seara é grande, mas são poucos os ceifeiros. Não larga a comédia. Mas se o Espírito Santo... Vim falar pra você, eu não quero ver você nesse propósito. Eu quero outra coisa pra ti. E aí? Aí ele é o que convence, né? Aí você já fez a vontade de Deus, quando né? Quando você vai pro campo, qual é o seu modo de evangelismo? Comédia? Não, é mais sério. É mais sério? Porque eu já vi você lá na Cracolândia. Já? Já, mas pregando, né?
Não, tava, não, esse dia eu tava usando umas pedras da Gemstone. Tô zoando. Ô, gente, leva ele a sério, não. Tô brincando. Leva ele a sério, não, senão vocês vão desviar. Né? É. Então, já vi você pregando. Pra, vamos encerrar daqui a pouco. Faz alguns aí que você. Faz uma sessão aí de. Evangelismo. Evangelismo. Faz uma rima. Você também manda rima? Faz uma rima aqui pro podcast. Solta o tamborzão aí, DJ. Passou, né, que tipo. O pastor Alex olhou com aquela cara de como assim, tamborzão, velho? Você é doido? Só uma rima pro podcast. Ó, agora você tocou num assunto interessante, ó. Fala aí, mano. Foi essa semana que passou agora. Essa semana aqui, eu tava indo levar minha filha na creche. Aí o rapaz, ele conhecia eu das minhas músicas antigas. Aí eu passei, ele ficou, vem com o Chesco, vem danada, vem com o Chesco. E eu falei, meu Deus do céu, esse aí morreu nas águas do batismo. E era essa música, tocava muito nos bailes. E ele e eu indo levar minha filha. Aí o Espírito Santo falou pra mim, canta pra ele aquela lá, aquela que eu te dei, que ele não conhece ainda. Aquela que glorifica a Deus. Porque se ele tá tocando nesse assunto. Aí eu fui pra creche, deixei minha filha. Eu falei, se eu passar e ele vir com essa musiquinha aí de novo, eu vou cantar. Aí passei, ele falou, ó, o Chesco aí, ó, vem com o Chesco, vem danado. Aí eu parei, olhei pra ele e falei, ó, agora é assim o som, varão, ó. Agora que eu tô na igreja é assim, ó. Senhor, eu vim aqui para pedir perdão, fortalece minha fé, se não perco a salvação, não consigo entender como pode me amar, se sou um pobre pecador e sempre sujeito a errar. O bem que eu quero eu não faço, o bem que eu quero eu não faço, o mal que eu não quero eu faço, fortalece minha fé, porque na terra não tá fácil, mas toda vez que eu peco, sempre me entristeço, sua graça me basta, mas eu sei que eu não mereço. Mas sua graça é favor imerecido. Vamos viver por fé, a fé em Jesus Cristo, caindo, levantando, sempre perseverando. Ele enviou o Consolador, que é o Espírito Santo. Nosso Jesus, liberta dos pecados, dia após dia, tô sendo renovado. Aceite a Ele, se tu tiver cansado e sobrecarregado, e tu serás aliviado. Nosso Jesus, liberta dos pecados, dia após dia, tô sendo renovado. Aceite a Ele, se tu tiver cansado e sobrecarregado, e tu serás aliviado. Aí eu gravei, é só que assim, eu não curti muito, que a melodia na minha voz ficou horrível, mas é uma boa composição. Aí eu cantei pra ele, só que assim, eu percebi que no meio da que eu tava louvando essa, ele falava assim, da hora, qual que é o canal? Ele tentava interromper e eu ficava assim, ó, calma, calma, agora você vai ouvir. Vai ouvir tudo. É, agora você vai ouvir tudo, porque citou o meu passado, eu falei, peraí, ele acha que eu tô gostando? Vou ficar, é isso mesmo, não, já é. Porque você sente vergonha do passado, né, cara? Você vê o tanto de merda que você já fez, aí você fala, meu Deus do céu, dá descarga. Vai pra encerrar as últimas, as últimas, vai um minutinho de... Que o amor de Deus e a graça... As imitações, vai um minutinho. Imitações? Negado, eu tava aqui fazendo meu podcast, pode isso, Alex, negado, liga de novo, não liga, liga. Isso aí é o Moção, né? Moção, você tem que aceitar Jesus, deixar de ficar fazendo essas coisas, irritando os outros. Você tem que ligar agora para as pessoas, pregando a palavra de Deus, porque isso é que é bom. Você, orelhudo e circunciso, tem que aceitar Jesus, porque ele é o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vai ao Pai. Ai, meu Deus do céu, Jesus é o caminho, a verdade e a vida, Didi. Ninguém vai ao Pai a não ser por ele. Ai, meu Deus do céu! Agora eu não sei quem eu imito mais, Didi. Dino Trovão. Eu vou falar! A Bíblia vai dizer que só há um caminho, verdade e a vida. Oh, eu vou falar, pastor! Eu vou! Pastor, eu posso ir de sair da Anitta na rua e tá sair até o pé da igreja? Pode!
Eu posso xingar palavrão lá no mundo e tá aqui dando glória? Pode! Só não vai poder subir quando a trombeta tocar, ó, glória! Oh. Sabe imitar uma labaxaria? Irmão, segura agora que essa daqui é bem forte! Alabaxaia! Não sei imitar direito. Alabaxaia é benção. Eita, esse é nosso amigo, amado irmão Chesco, muito feliz, muito alegre. Dá uma palavra rápida, nós vamos fazer aqui um mistério aqui. Mas dá uma palavra rápida com o jovem que deve estar te assistindo. Uma palavra evangelística aí para o WhatsApp de um minuto. Palavra evangelística de um minuto? Você vai jogar aqueles? Olha aqui. É isso. Agora seja o Chesco ministro, pregador. O evangelista Chesco. O jovem? Ah, o jovem deve buscar o Senhor, né? Seguir e prosseguir buscando ao Senhor. Se livrar da aparência do mal. Provérbios vai dizer assim que para você buscar o conhecimento do Senhor, né? Adorar Ele na sua juventude. Porque a gente, o sedutor, o inimigo de nossas almas, ele é o sedutor da humanidade. Então o mundo tem muitas coisas a oferecer. E a palavra vai dizer que de que vale você ganhar o mundo inteiro e perder a sua salvação, a sua alma. Então, buscar o Senhor enquanto se pode achar, né? Porque toda alegria que o mundo tem a oferecer é uma alegria momentânea, uma alegria passageira. E, na verdade, o vazio das nossas almas só pode ser preenchido por Cristo Jesus. Crê no Senhor Jesus e será salvo tu e a tua casa. Amém, varão? Amém, Deus abençoe. Glória. Muito bom, hein? Muito bom. Glória a Deus. Isso. Glória a Deus. Determinado momento, meu irmão, eu falei, pode botar, pode chamar de louco, pode chamar. Sou cabo desse rolo, desisti da campanha eleitoral, por quê? É Ciro Gomes, preguei o evangelho, aceitou Jesus, certo? Pode isso, Bolsonaro? Olha só, não pode isso porque o Ciro é cangaceiro, tá ok? O irmão do Ciro jogou o trator em cima do rapaz lá que tava... O pessoal querendo vir invadir lá, ele jogou o trator em cima, tomou um balaço no ombro. Tá ok? Então... O Lula tá na pesquisa aí, em primeiro lugar, hein? O Lula, companheiro, é o seguinte, eu prometo nunca mais roubar ninguém. Certo? Na última eleição, se eu tivesse, com certeza eu ganhava. Porque o Moro que botou lá pra poder ganhar um cargo no STF não ganhou. Pra você ver. Mas se eu tivesse... Me elegido ia faltar um dedo pra mim poder vencer as eleições. Você não é crente, não, né? Eu sou crente, varão. Melhor ser lançado no... pro céu faltando um dedo do que ser lançado o corpo todo no inferno, né, varão? Gente boa, podcast, pode isso. Aí você deixa aí sua opinião nos comentários aí, tá bom? O que você acha do exagero na parte da comédia. Dudu Camargo aqui, que agora que eu acabei de lembrar pra você que tá assistindo o Primeiro Impacto aí, o que, que você acha da comédia aí no cenário brasileiro? É comédia com o evangelho. Você acha que uns comédia desse aí merece crédito, merece seu like? Dê sua opinião aí, fala com o Alex Santana ou com o Alex Macairos. E quem não gostou, volta lá pra Carvalho pro nosso culto lá que vai ter um domingão às 10 horas da manhã. Ovelha Biruta, varão. Manda aí. Canal Ovelha Biruta. Vai lá, pô. Dá um like, se inscreve no canal lá. Instagram, Chesco Menezes. Pode pesquisar Ovelha Biruta que aparece lá também, varão. É isso aí. Pra encerrar, né, filhinho? Pra encerrar. Nome completo. Tá querendo entregar no culto de revelação no próximo culto dele aqui. Não é possível, varão. Pra você que revela... Francesco DM.S. Francesco? Caramba, estilo. Acapulco? É, Francesco. Quantos anos? 38 anos. Você não sabe a vergonha que eu passava com esse nome na escola. Francesco, 38 anos. Casado com? Casado com Gleice Cordeiro. Ela é o Cordeiro?
Estreitou agora. Ela ainda vai ser um cordeiro verdadeiro. Glória, velho, a Deus. Nome e Gleice é... significa igreja, né? Olha que coisa bacana, né? Gleice é o nome. Igreja, cordeiro. Igreja do cordeiro, né? Aí tem a Gabriele, que representa o anjo Gabriel. E a Esther, que é a minha estrelinha pequena. Eita, glória, família só eletial essa, varão. Mandar um beijo pra família Buscapé, que, ou família Buscafé, que assistiu aí, deu aquele like, né? Família Buscapé também, que é a minha lá, né? Ô Tiesco, qual é o seu sonho? Meu sonho? É passar a eternidade com Cristo, irmão. Esse é o sonho maior do varão. Né? O inimigo tenta puxar, não vai não, e eu vou sim, não vai não, e eu vou sim. Por isso que eu tô perseverando aí, varão. Realização. Realização? Cara, sou um cara realizado, né? Casei, né? Parei com as pornografias, né? Sou chefe de família agora. Meu sonho também é que a mulher se converta, né, varô? Quero ver você que é mais carinhosa e tal, né? Só em alguns momentos não vira não, né, varô? Pô, realização. Ah, sou um cara que, né, conheci o caminho de Jesus, que é o melhor caminho e único. É o único, né, velho? Então, eu me sinto realizado, né, porque muitas vezes eu questionava, cara. Eu ia orar quando eu era criança e eu ouvia dizer que Jesus e Deus eram o mesmo e eu achava muito confuso isso, né, cara? Eu falava, como assim, velho? Eu já tinha essa curiosidade desde criança, velho. Já tava lá, né? Deus escolheu desde o ventre da mamãe. Eita, glória, varão. Que mais? Música. Música? Música, eu curto diversos ritmos, né? Eu aqui acho... Você é... Aquela pegada mesmo, que você para assim, vou escutar essa. Ah, eu gosto de louvores muito animado, cara. Eu gosto daqueles louvor pra cima, tipo, vai... Eu gosto daquele louvor... Thales Roberto, Irmão Lázaro, Renascer Praise também, assim, acho bacana, assim, bem pra cima. Eu não gosto muito daquele tipo Alison Neide, não, mano. Sofrência do caramba. Mas tem momentos que você necessita ouvir uns louvor desses pra edificar a alma, né, velho? Qual é o filme que tu gosta? Filme. Eu gosto de filme de aventura, cara. Aventura? Tipo Avatar. Você gosta dessas pegadas aí? Essas pegadas, assim, a Crônica de Nárnia, eu acho interessante, cara. Quem é que você gosta de ouvir pregando, pastor? Oh, eu vou falar! Eu gosto de ouvir o Macarius pregando, assim, sabe? Eu gosto de... Não, mas você eu gosto... É um churrasco, hein, mano? Lógico. Ganhou depois da semana. Não, eu gosto de ver ele pregando, mas eu gosto do Michael Santos, mano. É Michael Church, mano. Michael Church? Já mudou? Michael é benção. Michael é benção, velho. Maicão... Nós vai congregar ainda junto aí, Davarão? Falta você me dar seco, pastor. Pastor, eu vou falar! Eu pensei que ia estar nessa lista aí, você nem me colocou. Vou pagar o churrasco. Eu vi você pregando só uma vez, varão. Eu gostei, viu, varão? Eu gostei muito, viu, varão? Terceiro lugar, varão. Não, eu vi ele pregando duas vezes, varão. Não, aqui tem palavra, varão. Terceiro lugar. Um itinerante no meio. Não, terceiro lugar. Varão. Eu gosto desse itinerante, que ele é que nem eu, que eu sou itinerante também, né? Herege? Eu vou pra... Não, herege não. Herege, aí, ó, os caras chutou o balde agora, varão. Aí, com os caras aí, ó. Otiesco. Um texto bíblico que você ama. Texto bíblico? Eu gosto de João 14, cara. Não se turbe o vosso coração, crede em Deus, crede também em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vou lhe teria dito. Vou preparar-vos lugar para onde eu for. E como que é essa morada? Essa morada celestial é o corpo glorificado, né, varão? Tá crente. É o corpo glorificado, né, varão? O herege que te ensinou isso aí? Ou o Alex Macarius, meu herege favorito. Hoje ele sai daqui direto pro SAMU. Direto pro SAMU, é verdade. Sai, o coração dele ali tá bombando. Quem vai sair é ele, passando fome. Ô, Tiesco, encerramos agora. Quem é o Tiesco hoje, de alguns anos atrás? Teve transformação, teve mudança? Teve bastante mudança. Precisa mudar algumas coisas, sim, alguns ajustes, sim, com certeza, né? São um vaso na mão do oleiro, né? Papai ainda tá tirando algumas sujeirinhas, que insiste em voltar. Ô, meu Deus do céu, bicho teimoso, né? Que a gente, como foi dito lá no o pastor Alan falou no culto lá, tem lá, né? Você aceitou Jesus, você morreu pro mundo, velho.
Mas a carne insiste em matar. A gente tem que matar um leão por dia, velho. Aí, só que às vezes a gente quer matar o leão da tribo de Judá e não pode, varão. Não pode dar lugar à carne, né? Tem que matar o velho homem e prosseguir com Cristo. Então, o Chesco de hoje e o Chesco de ontem é bem diferente, porque eu era muito doido, cara. Muito doido. Eu ouvi mesmo uns negócios aí da minha cunhada esses dias aí, que se é o Chesco da antiga, minha amiga. Meu amigo, minha amiga. Eu não tinha me controlado, não, filhinho. Pra encerrar, vem aqui, meu amigo. Pastor Alex, vem aqui. Vem aqui das suas considerações finais. Não, vem cá, truta. Você tá bonito com essa... Ah, você é louco. Vem aqui, rapaz. Aqui, vem orar pelo seu... Vem aqui, pela sua ovelha biruta. Vem aqui. De braço. Tá bonito ele, nem Salomão. Nem Salomão. Olá, com todo o seu resplendor. Irmãos, tudo bem com vocês? Boa tarde, boa noite. Dependendo do horário que vocês vão estar assistindo. Eu estou dali só olhando. Eu falei, quando chegar na igreja eu quebro ele, pode deixar. É nada, irmãos, esse irmão aqui, ele é bênção, precisa ser lapidado, dá um trabalho danado pra nós, né, mas... Agora quem ficou com medo foi ele, ó. Não, se não der trabalho, não tem, não, quer dizer, vai deixar ele de boa lá? Eu não gostei porque você deixou o meu companheiro ali em terceiro lugar, hein? Mas eu não tenho um preferido, assim. Eu gosto de ver o Júnior Trovão, velho, assim, na internet, porque eu não preciso sair de casa. Vamos encerrar esse podcast aqui. E eu quero dizer para vocês, irmãos, cada um tem um talento. Cada um tem um talento que Deus usa. Mas você precisa deixar Deus usar você. Você não pode usar o talento para querer usar o evangelho. Então o importante é que você use o seu talento para a obra, para Deus. Porque nós temos aqui o pastor Alex Santana mesmo, vai ter um culto aqui, né? Virar uma equipe de teatro, né? Que fará. Eles são artistas também. Então, o mais importante não é como você faz, mas o importante é para quem você faz, né? Então, o mais importante a gente ver aqui, é muito legal, muito bacana, as imitações, as interpretações que ele faz aqui de personagens, mas desde que isso glorifique a Deus sempre no final. Então, isso é importante, tá? Deixa o seu like aí no nosso canal, fala conosco, manda a sua pergunta, se você tiver, seu comentário no nosso canal. E se inscreve, você que não é inscrito ainda, se inscreve no nosso canal, no canal aqui Ovelha Biruta, canal do pastor Alex Macários, o pastor Alex Santana, que está no canal da Vida com Deus, Igreja Vida com Deus. Se inscreve lá, vai ser uma bênção. Você vai ver tantas coisas bacanas, conteúdo bom. Tem alguns conteúdos meio bagunçados ali na Ovelha Biruta, mas Deus está convertendo ele. É verdade, velho. É verdade. Deus está convertendo ele, irmão. Ele vai ter conteúdo bom lá que vai edificar a sua casa. O dia que você estiver para baixo, você vai assistir uns vídeos lá que você vai ficar para cima, você vai dar umas gargalhadas. É. Vai ser bênção, amém? Então, eu quero agradecer aqui vocês que passou esse tempinho conosco aqui, né? Gastou um tempinho aí nos prestigiando. E que Deus abençoe a sua vida. Amém? Amém, quebrada. Salve.